Olá, meus amados! Meio-dia aqui no horário de Belém. Se você está ainda com o horário de verão, são 1 da tarde. Sempre pontual, eu marquei, eu cumpro. Amém? E hoje, o tema escolhido, na verdade, eu recebo muitas sugestões de vocês por direct, por WhatsApp, enfim. Quem caminha comigo sabe que eu sou uma pastora muito acessível. Menos quando vem besteira, né, gente? Quando vem coisas que não acrescentam para o reino de Deus e a sua justiça, você realmente, com todo respeito, será ignorado com sucesso, porque o meu foco é o reino e a sua justiça. Mateus 6,33: Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e assim todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Amém? E eu recebi a sugestão de uma menina que me segue já, está no nosso grupo de WhatsApp da Casa de Oração Filadélfia Israel. Falar nisso, avisem no grupo que eu já estou ao vivo aqui pelo Instagram. Também, se você perder aqui, vai ficar 24 horas para você ver aqui mesmo no Instagram e eu vou colocar no meu canal, tá bom? Vou baixar esse vídeo, colocar no canal, porque lá fica para sempre, né? A gente pode assistir, e eu me incluo porque eu assisto meus vídeos. Eles me edificam também a hora que quisermos, tá bom? E hoje o assunto é: devo acreditar em horóscopo? Então, a Kelly, ela já está aqui ao vivo, ela viu algumas influencers cristãs, pasmem, falando que seguem horóscopo. Pode uma coisa dessa? Estamos mal de influencers, né, gente? Estamos mal de pessoas levantando o nome de Jesus, mas ao mesmo tempo compartilhando do cálice dos demônios, como Paulo disse. E isso entristece a Deus. Você vai dar conta. Ezequiel 3, do 18 ao 21, fala isso, de todos os sangues que você foi incumbido, incumbida de falar a verdade e não falou, de pregar a verdade e não pregou. Você vai pagar, sim, por cada sangue. Haverá julgamento, naquele grande dia do Senhor. Uns vão ser julgados pelo livro do Cordeiro, que são os salvos em Cristo, e os outros no julgamento do grande trono branco, que são os condenados. Mesmo estando salvos e condenados, haverá julgamento, meus amados, para cada um conforme as suas obras. Amém? Então eu falei: nossa, Kelly, que absurdo! Eu vou pesquisar sobre isso e vou trazer esse tema ao vivo, porque acho importante. Para começar, gente, antes de entrar na parte bíblica, eu quero dar o meu testemunho sobre horóscopo. Eu tinha um blog quando eu era do mundo. Para quem não sabe, eu vim do mundo. Amém? Eu fui DJ, fui cantora de rock, fazia isso como hobby nos finais de semana, ficando bem claro que eu nunca vivi disso. Eu tinha o meu emprego, sempre trabalhei e eu pedi demissão, né, do meu emprego público. Trabalhava num tribunal de contas, fui exonerada a pedido para me dedicar integralmente à obra de Deus, às almas de Deus, a pedido do próprio Senhor Jesus. Isso fez 3 anos agora, em janeiro, que eu estou em tempo integral, que eu pedi demissão para me dedicar em tempo integral ao reino de Deus. E eu tinha um blog quando eu era do mundo, chamado Odara. Eu usava um pseudônimo, eu não assinava os meus textos, eu sempre escrevi. Então eu não assinava como Juliana Tuma, eu assinava como Odara. E nesse blog eu escrevia muito sobre zodíaco, sobre signos, sobre misticismo. Os meus textos eram altamente pesados e eu tinha uma legião de fãs já nesse blog. Eu tinha, tipo, se fosse hoje adaptar ao Instagram, eu devia ter uns 50 mil seguidores. Se este blog da Odara fosse uma página de Instagram, eu teria por volta de 40 a 50 mil seguidores. Então, muita gente amava os meus textos, me reconhecia nas ruas aqui em Belém.
pelo Odara. E quando eu me converti, um tempo depois, acredito que foi no meu primeiro ano de conversão, eu me converti em setembro de 2012, vai fazer 7 anos agora. Mas no primeiro ano, acredito que em 2013 ou no início de 2014, eu não lembro, veio uma diarista que foi minha babá no passado, aqui para casa. Então a minha mãe chamou ela e ela é evangélica, ela é assembleiana, tá gente? Até hoje. Ela e toda a família dela, né, são convertidos, e ela voltou para cá, para casa, um tempo para fazer algumas diárias, e irmãos, Deus usou ela para falar comigo. Deus usou essa mulher. Ela chegou para mim e falou: tu sabias que Odara é um orixá da macumba? Tu sabias que é a inspiração do Caetano Veloso para fazer esta música, porque o blog tinha sido inspirado em Odara, aquela música do Caetano, que dizia: deixa eu cantar pro meu corpo ficar Odara, deixa eu dançar pro meu corpo ficar Odara. Então ela me disse isso, irmãos. Deus revelou a ela. Odara é um personagem da macumba. Odara é um orixá. E quando você assina isso e escreve para este reino, você não está agindo como uma convertida em Cristo Jesus. E na hora aquilo cortou no meu coração, sabe? Como uma espada afiada mesmo. Por isso que a palavra de Deus fala que o evangelho e a palavra são como a espada. E cortam, cortam profundamente a gente, a ponto de dividir alma e espírito, juntas e medula. E isso está em Hebreus 4:12. E eu acabei com o blog, irmãos. Acabei. Eu desfiz aquele blog, porque a palavra me convenceu. A profecia, aquela mulher, ela foi usada como uma profeta de Jesus Cristo. E a profecia, ela... A Bíblia diz que sem profecia o povo se corrompe. Então, naquele momento, a profecia veio para me limpar de toda a corrupção que eu estava cometendo. Mesmo como nova convertida. Então, eu não poderia deixar de começar esse assunto sem contar o meu testemunho. Amém? E eu desfiz e teve consequências no mundo espiritual, porque eu já tinha muita gente que seguia aquilo. Eu fui convidada até para escrever numa revista aqui de Belém, como Odara. Então toda semana, acho que era mensal, perdão, dizendo essa revista. Todo mês entrava um texto meu do blog. E o dono dessa revista ficou irado quando eu desfiz o blog. E chegou a me convidar até para fazer textos sexuais para essa revista. Uma conotação mais erótica. E eu falei: meu amigo, acho que você não entendeu nada. Eu fui para Jesus. Eu não vou nem mais escrever como Odara, quanto mais fazer texto erótico. Me poupe. E ele ficou com muita raiva de mim, gente. Ele nem fala comigo até hoje. Mas enfim, eu não tenho medo. Não me envergonho do evangelho. Não tenho medo de quem eu vou perder ou do que eu vou perder mais. Porque o principal eu ganhei, que foi Cristo em mim. Ele é a esperança da glória. Para sempre, até o meu último dia nessa terra e por toda a eternidade, quando eu for viver com Jesus. Então desfiz e não aceitava mais que me chamassem de Odara. Às vezes eu me encontrava com alguém: Odara, Odara, amava o teu blog porque acabou. E eu falava na cara: tá repreendida em nome de Jesus, eu rejeito esse pseudônimo. O meu nome é Juliana Tuma da Costa e eu hoje sou mulher de Deus. Eu rejeito Odara, rejeito. E vamos entrar no assunto, então, depois disso. Por que é errado acreditar em horóscopo? A previsão de horóscopo, meus queridos e amados irmãos, ela não vem da revelação de Deus. Só Deus conhece o futuro, mas o horóscopo afirma que pode prever o futuro sem Deus. Então, vamos entrar na primeira base bíblica que confirma isso. Isaías, capítulo 44, versos 7 e 8, diz assim: quem então é como eu, que então anuncie, que declare e exponha diante de mim o que aconteceu desde que estabeleci meu antigo povo e o que ainda está para vir? É o Senhor falando, através do profeta Isaías. Que todos eles predigam as coisas futuras e o que irá acontecer. Não tremam e nem tenham medo. Não que anunciei, não disse muito há muito tempo atrás? Então, aqui eu acho que teve um erro, gente, na hora que eu fui passar para o bloco de notas. Seria assim:
Não tremam e nem tenham medo. O que anunciei não disse eu há muito tempo atrás? Então, o Senhor está falando, as coisas que eu anunciei, eu não venho dizendo desde a criação? É isso que está querendo dizer aqui. Vocês são minhas testemunhas. Há outro Deus além de mim? Não, não existe nenhuma outra rocha. Não conheço nenhuma. Então só Deus pode prever o futuro. Só Deus pode estabelecer as profecias, os tempos, as estações e tudo mais que há neste mundo. Porque Ele criou este mundo. Ele é o Criador. Jamais nenhuma outra criatura ou o que Ele criou, ou a criação. Tem gente que se baseia na lua, nas estrelas, no sol e adora essas coisas que foram criadas por Deus. Elas não têm poder de estabelecer nada, porque Deus é o Criador. Amém? Ele é aquele que esteve desde o princípio de tudo e estará até o fim. Então, na sua forma mais inocente, o horóscopo usa traços da personalidade, né, de cada um de nós. E coisas vagas que acontecem com todos para parecer que está prevendo o futuro. Já na forma mais perigosa, faz o mesmo, mas com a ajuda de demônios. Então, na forma mais simples, ele pega. Toda pessoa de touro é assim. Toda pessoa de câncer é assado. Isso na forma mais inocente. Só que na forma perigosa, os demônios intervêm. Então vamos ver o que diz Atos dos Apóstolos, capítulo 16 e verso 16. Certo dia, indo para o lugar de oração, encontramos uma escrava que tinha um espírito pelo qual predizia o futuro. Todo espírito é ou o santo de Deus ou de Satanás e seus demônios. Toda inspiração vem de espírito. E espírito na Bíblia, quando aparece com E minúsculo, se refere aos demônios. Aqui está com E minúsculo. Ela ganhava muito dinheiro para os seus senhores com adivinhações. Então, o horóscopo, ele não consegue prever a verdade. Através dele, pessoas completamente diferentes, com vidas diferentes, recebem a mesma previsão para o futuro, amém, irmãos? Só porque nasceram na mesma altura do ano. Além disso, horóscopos diferentes podem dar previsões completamente diferentes para o mesmo signo, o que é simplesmente ridículo. O horóscopo, ele não tem fundamento nenhum. Ele não vem de Deus. Você não deve aceitar ser do signo tal. E muito menos aceitar previsões para o que supostamente seria o seu signo no zodíaco. Porque tudo isso vem de Satanás e seus demônios. Perceba, Deus disse, olhai para o céu, olhai para as estrelas, olhai para os sinais na lua, mas não adore a eles. Então, os astros, tudo que há no sistema solar, foram sim criados por Deus. Porém, nós não devemos devotar a nossa adoração a eles. E nem achar que eles têm poder, porque Deus é que comanda tudo isso. Ele criou, ele comanda. Amém? Assim como ele comanda o desabrochar de uma flor, ele também comanda quantas voltas a terra, a lua, as estrelas vão dar no sol. Amém? Tudo é dele, tudo é por ele, tudo é para ele. Então, consultar horóscopo é sim uma forma de praticar adivinhação. Vamos para a palavra mais uma vez. Deuteronômio 18, versos 10 ao 12. Não permitam que se ache ninguém no meio de vocês que queime em sacrifício seu filho ou filha, ou que pratique adivinhação, ou que se dedique à magia, faça presságios ou pratique feitiçaria. Veja que tudo isso para Deus é a mesma coisa. Que faça encantamentos, que seja médium, que consulte espíritos ou consulte os mortos. Deus nos proibiu disso. Desde o Velho Testamento, isso não é só para os judeus, mas para nós gentios, todo que não é judeu e foi enxertado na figueira, que é Israel,
pelo sangue de Jesus na cruz do Calvário. O Senhor tem repugnância por quem pratica essas coisas, e é por causa dessas abominações que Ele vai expulsar aquelas nações da presença de vocês. Deus estava falando para Israel, mas como enxertados nesta figueira que é Israel, isto serve para nós também, os não-judeus. Amém, irmãos? Então, além de se basear em superstição sem fundamento, isso é colocar o horóscopo no lugar de Deus. É isso que eu falei. Nada pode roubar a adoração, que é só a Deus e mais ninguém. Nada pode roubar a previsão, o que Ele disse para o passado, o presente e o futuro. Porque Ele é Deus. Toda a terra está cheia da sua glória. Toda a terra foi criada por Ele. A reverência deve ser somente a Ele, e também o louvor, o domínio, a majestade, pelos séculos dos séculos e por toda a eternidade. Amém, meus queridos irmãos? Deus é Deus, e Ele não divide a glória dEle com nada, nem ninguém. Só Deus nos conhece completamente, isso que eu acabei de falar, e pode nos dar a orientação para o futuro. Nosso futuro não está preso a previsões baseadas nas estrelas, e sim ao que era, o que é e o que há de vir. Eu já contei da época do Odara, eu comecei falando, coloquei aqui como tópico, e também coloquei aqui nas observações falar sobre 1 Samuel, capítulo 15, versos 22 e 23. O que diz lá, irmãos? O profeta Samuel, ele estava repreendendo Saul. Ele estava repreendendo um rei de Israel que amava, adorava consultar médiuns, consultar espíritos, que eu já disse que são demônios. Só existe um Espírito Santo de Deus. O que passa disso vem de procedência maligna. Amém? Então ele fala para Saul ali naquele contexto, passando um recado de Deus para aquele rei que estava entristecendo profundamente o coração do Senhor, porque fazia o que era abominável, consultava o que Deus falou desde Moisés, que não era para consultar. E Samuel diz que a obediência é melhor que qualquer sacrifício, e a submissão melhor do que qualquer gordura de carneiros. O que é a gordura de carneiros neste contexto, meus amados? É o conhecimento, todo conhecimento, até mesmo sobre a teologia, é tipologizado na Bíblia como gordura. Tudo que é gordura de animais, tudo que fala em gordura, é o transbordar da palavra de Deus em nossos corações, em nossas vidas. Amém? Então a submissão é melhor que ter a teologia, é melhor que ser formado, que ser teólogo, teóloga. Melhor que isso é aliar o conhecimento da palavra à submissão, que significa obediência. Pois rebelar-se é como praticar feitiçaria. Já ser arrogante é como ser idólatra e assim rejeitar a palavra do Senhor. Então, este era o assunto. A forma como eu abordei, totalmente dentro da palavra, totalmente ressaltando o que Deus abomina. Temos que obedecer, porque quando desobedecemos é como se estivéssemos idolatrando a nós mesmos, dizendo que nós sabemos o que é melhor para nós e não Deus. E assim Samuel repreendeu Saul. Saul, ele brincou muito com as coisas de Deus, irmãos. Ele desobedeceu muito e o final dele foi trágico. Ele cometeu suicídio. Ele mesmo se atirou numa lança. E o pior ali não foi ter morrido, mas ter sido condenado por toda a eternidade. Saul perdeu a salvação por causa de sua rebelião contra Deus. Ele sabia o que fazer. Ele sabia o que era certo, mas ele ia lá e consultava espíritos. Ah, deixa eu ver aqui o que o meu signo diz hoje. É, só por saber, né? Não vai fazer mal nenhum. Isso é uma forma de rebelião.
Isso é uma forma de feitiçaria. E a palavra de Deus diz lá em Apocalipse 22:15 que nenhum ocultista, nenhum feiticeiro, nenhum que consulta os mortos herdará o reino dos céus. Diz lá, ficarão de fora os cães e os feiticeiros, os idólatras, os que cometem imoralidade sexual e todo aquele que ama e pratica a mentira. Consultar horóscopo é praticar a mentira, porque não é o que Deus pensa de nós, não é o que Deus tem para nós. O que Deus tem para cada um de nós só pode ser conhecido através da palavra dele, através da Bíblia. Este livro contém tudo o que Deus pensa de nós. E com o batismo com fogo, aliado ao batismo com o Espírito Santo, você vai compreender através disso aqui. Você vai conseguir colocar em prática. E quando vierem as setas do maligno, você não temerá, como diz o Salmo 91, você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateira nas trevas, nem a praga que devasta ao meio-dia. E aí sim, 1.000 cairão ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas nada vai atingir você. Quando você está em obediência, e o final deste Salmo 91 diz, porque ele me ama, eu resgatarei. Eu o protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim, não ao horóscopo. Eu não sou do signo de câncer, embora o horóscopo diga isso. Mas eu rejeito essa mentira do inferno. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu tenho um nome, um sobrenome, e eu tenho a marca do Cordeiro no umbral do meu coração. Não mais no umbral de madeira da minha casa, como foi lá no Egito, mas nos umbrais do meu coração. E nada que vem do inferno pode me atingir, nem a você, porque você guardou a palavra. Como Deus disse, Jesus disse à igreja de Filadélfia, porque guardaste a palavra da minha confiança e não negaste o meu nome, eu te guardarei, eu te pouparei, eu te livrarei da grande tormenta que há de vir para pôr à prova os povos da terra. Apocalipse 3:10. E essa tormenta são os 7 anos de tribulação. Não queira ficar aqui. Eu quero encerrar com uma palavra que fala do fim. Com uma palavra que exemplifica todos estes acontecimentos que estamos vivendo. São os acontecimentos finais, irmãos. Eu quero te convidar a não pecar contra Deus, seja consultando horóscopo, ou seja, fazendo qualquer outra coisa. Aquele jornalista que ontem morreu num acidente de helicóptero, o que ele pôde dar em troca da alma dele? Porque a palavra diz que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma. O que o homem pode dar em troca da sua alma? Aqueles que rejeitarem a Deus arderão no lago de fogo e enxofre para todo sempre. E pelo pouco que eu soube, ele era ateu. Ele não acreditava nem em Deus, muito menos que Jesus é Deus. A palavra que eu tenho para encerrar este live está em Joel capítulo 3, versos 9 ao 14. Proclamem isso entre as nações. Preparem-se para a guerra. Suscitem os valentes. Cheguem-se todos os homens de peleja. Subam todos. Homens de peleja significa homens e mulheres de Deus que guardam a palavra e que a colocam em prática como uma arma de guerra. Forjem as espadas das relhas. Relha é uma ferramenta que perfura o solo. Então, deixem essas espadas afiadas para perfurar o solo. O solo significa corações. Corações que devem ser cortados com a palavra da verdade e assim transformados para a honra e a glória do Senhor Jesus. Forjem as espadas das relhas de seus arados e as lanças de suas podadeiras.
Diga ao fraco, eu sou forte. Se apressem, porque o tempo está acabando. Não há mais tempo para brincadeira. Não há mais tempo para dizer, amanhã eu vou, ou daqui a 10 anos eu vou. Pare de brincar, porque a palavra diz, se apressem. Venham todos os povos e ajuntem-se, judeus e não judeus, judeus e gentios, para que ali o Senhor faça descer os seus valentes. Todas as nações subam ao vale de Josafá, pois ali me assentarei para julgar todos ao seu redor. Lancem a foice, porque já está madura a colheita. Nós já estamos na última colheita de almas desta terra. Já estão sendo separados os que são do Senhor e os que são da besta, da trindade satânica, que será composta pelo diabo, pelo anticristo e pelo falso profeta. Venham, desçam, porque o lagar está cheio. Desçam aonde, irmãos? Quando ele diz aqui, venham e desçam, desçam no oleiro, desçam na humilhação ao oleiro, que é Deus. Nós somos barro, nós somos os vasos, vasos desçam no oleiro, desçam na olaria e permitam que o oleiro molde vocês, para que sejam vasos de honra e não de vergonha eterna e não de desprezo eterno, que é o inferno. O lagar está cheio e os vasos transbordam, porquanto sua malícia é grande. Multidões no vale da decisão, porque está perto o dia do Senhor, no vale da decisão. Joel 3, do 9 ao 14. O que você tem no seu vaso? Você transborda a glória de Deus? Ou a injustiça, ou a impiedade, ou o mal. Porque a colheita está madura. A colheita de nossas ações está acontecendo muito rápido, irmãos. Se hoje a gente faz uma coisa, amanhã já vem o julgamento. Ou hoje mesmo. Todos estão vendo. Eu não estou inventando isso. Todos podem ver que esta palavra em Joel 3 é real, é atual. O mundo busca respostas, mas a única resposta é que Jesus é Deus. A única resposta é que isto aqui diz a verdade. E isso aqui está se cumprindo. Já se cumpriu muita coisa. Já se cumpriu, melhor dizendo. Vai se cumprir, está se cumprindo, porque a palavra nunca mente. O que diz aqui é verdade e vai se cumprir, creia você ou não. Hoje eu vim aqui para te dizer que não é o horóscopo, que não é o seu signo que vai te dizer o futuro. Mas o que vai te dizer o futuro é a palavra de Deus. O profeta Daniel disse, está chegando o dia em que os mortos ressuscitarão, uns para vergonha eterna, para o desprezo eterno, e outros para a vida eterna. O que você escolhe? Viver a eternidade com Jesus, um lugar onde não haverá choro, onde não haverá o mal, onde só haverá sorrisos, bondade para todo sempre, ou viver a eternidade no inferno, um lugar de choro perpétuo, em que nem ar para respirar existe. Você vai respirar enxofre, você vai manter as suas memórias intactas de todas as vezes que você podia ter se arrependido, ido para Jesus, mas você rejeitou. Você vai lembrar disso no inferno. É isso que você quer para o seu futuro? Porque uma coisa, aquele ditado popular está certo: o futuro a Deus pertence. Mas onde você vai passar a eternidade, essa escolha pertence a você. Nem Deus, nem o diabo podem influenciar. Somente o seu livre-arbítrio escolherá se você vai levantar naquele grande dia
para a vida eterna, como disse Daniel, ou para a vergonha e o desprezo eterno? Se eu não me engano, essa palavra está em Daniel 12, 2. Depois você lê. Deixa eu só confirmar aqui, irmãos. É isso mesmo. Daniel 12, 2. Muitos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e o desprezo eterno. O que você escolhe? Eu escolho a Deus. Eu escolho Jesus Cristo até o fim. Perca o que eu perder. Haja o que houver. Eu anseio pela eternidade com Cristo. E este reino é tomado por força. Mateus 11, 12. E os que com violência se apoderam dele, herdarão o reino de Deus. Amém? Aleluia. Glórias a Deus. A glória é toda dele. Para sempre. Até o fim. E pelos séculos dos séculos. Na escuridão, um dia só gemido se ouve.